Oi, gente. Hoje eu vim trazer para vocês o tutorial desse cut crease, que foi uma das maquiagens que me deu mais trabalho para fazer. A gente pode admitir para vocês, mas é porque eu sou péssima em cut crease. Talvez para vocês seja mais fácil, mas como eu sou péssima, sou doente em cut crease, para mim foi difícil. Mas enfim, gente, eu espero muito que vocês gostem essa maquiagem. eu Fiz com muito carinho para vocês. Não se esqueçam de curtir o vídeo e também se inscrever no canal. Bom, vamos começar com esse ânimo aí. E eu vou adiantar um olho também para encher minha sobrancelha. E a primeira sombra que eu vou usar para começar esse, esse cut crease é a sombra Top Candy Opaco, da Contei 1 grama. Eu vou aplicar ela no meu côncavo com um pincelzinho de esfumar. E depois eu vou vir com a sombra barra da Mary Kay. Com um pincelzinho menor de esfumar, vou aplicar abaixo dessa sombra que a gente tinha aplicado antes. E vou deixar bem marcado para depois esfumar. É isso aí, gente. Essa maquiagem. É uma maquiagem meio louca porque você deixa marcada, depois você esfuma, depois você deixa marcada de novo. É, enfim, é isso aí. Vai sair, prometo. Depois disso eu vou pegar essa sombra marrom mais escura da paleta Balm de olho da De Balm. e com o pincelzinho lápis eu vou começar a marcar mais ainda meu côncavo. Eu vou aplicar ela em cima do meu côncavo mesmo, com o pincelzinho vou deixar bem marcada e depois eu volto com aquele pincel de esfumar. E esfumo tudo. Você tem que deixar tudo bem esfumado. Porque o que tem que ficar marcado nessa, nessa maquiagem é o côncavo. E não acima dele. Então acima dele tem que estar tá super esfumado. Bom, agora nós vamos marcar o côncavo em si. Peguei um pincel chanfrado. É aquela mesma sombra marrom que eu tinha usado antes. E tô fazendo o corte ali. O famoso corte, né? Na pálpebra. Que é o, o corte do cut crease. O cart. <laughs> e gente, eu aprendi que pro meu olho eu preciso fazer esse corte um pouquinho acima de onde ele realmente é, de onde realmente é meu côncavo. Porque assim, o desenho da maquiagem fica perfeito. Se eu faço ele onde é meu côncavo, ele vai ficar perfeito só de olho aberto. Quando eu fechar meu olho, vai ficar esquisito. Foi o que eu aprendi, gente. Eu vou pegar aquele pincel lápis, vou esfumar, e depois eu volto com o pincel maior e esfumo também para deixar tudo bem esfumado, aquele negócio. Bom, agora nós vamos limpar a nossa pálpebra. Eu tô pegando meu fixador de sombras da Lo que é uma pastinha na cor bege claro. Você pode fazer isso também com clown ou com um corretivo pastoso, tá? Um corretivo cremoso. Eu tô fazendo isso com um pincelzinhos de cerdas sintéticas. E para mim, gente, essa é a parte principal do cut crease. Porque é aí onde você define até onde sua pálpebra vai, sabe? Até onde você vai criar esse desenho da pálpebra e criar essa ilusão de uma pálpebra maior ou menor. Você vai criar a sua pálpebra, no caso, eu tô aumentando ela um pouco mais porque eu fiz o desenho do meu côncavo um pouco acima do que ele realmente é. Gente, muito cuidado, muita calma. Faça isso com toda a calma do mundo, tá? Porque essa é a parte principal e ela que vai definir como que sua maquiagem vai ficar no final. Bom, pra não deixar muito fixador na pápula, eu vou pegar meu dedo e vou dar umas batidinhas que é pra espalhar ele melhor, tá? Pra ele não ficar muito acumulado. E depois eu não conseguir aplicar a sombra direito. Não precisa se preocupar se você não conseguiu fazer o desenho ali em cima direito, porque a gente vai voltar com o pincel chanfrado e fazer novamente aquele traço com a sombra marrom escura. E volto novamente com o meu pincel lápis para esfumar de novo, para deixar tudo bonitinho, como estava antes. Bom, depois de garantir que tá tudo esfumado e marcado ao mesmo tempo, eu vou pegar minha paleta Naked e a sombra que eu escolhi para aplicar na pálpebra é a Sombra Sidecar. Estava esperando eu mostrar ali que eu não lembrava. Eu vou aplicar ela com aquele mesmo pincel de saias sintéticas que eu tinha aplicado, o fixador, porque eu acho que sombras cintilantes assim como essas o melhor na pálpebra com um pincel de seres sintéticas. Quase que não sai, gente. Bom, depois de preencher todo esse desenho, com muito cuidado, preenchendo para ficar bem pigmentada a sombra, eu vou pegar a sombra Shroom da MAC e vou iluminar ali abaixo da minha sobrancelha. Vou deixar tudo bem iluminada essa área. Bom, gente, finalizamos com as sombras na parte de cima. Vou pegar meu delineador em pasta da Contengrama, que tava muito seco. Nossa, me deu muito trabalho pra fazer esse delineado, gente, porque ele tava muito seco. E vou fazer o gatinho ali paralelo ao corte que a gente fez ali, aquele desenho. Não vou inclinar ele muito, tá? Eu vou deixar ele um pouquinho mais reto, que é pra ficar bem paralelo com aquele corte do Cut Crease. Bom, gente, depois de finalizar meu delineado, eu vou pegar minha máscara de cílios Turbo Duplo Impaco Impaco. Impacto da Eudora. Vai ficar nos meus cílios superiores. E os cílios que eu vou usar hoje é os cílios Juicy Volume 02 da Kiss New York, também com a colinha da Kiss New York. Vou aplicar ali nos meus olhos, como eu sempre digo que eu gosto de fazer, que é primeiro colocando por cima com os dedos e depois arrumando os cantos interno e externo com a pinça. Gente, minha voz hoje tá péssima, porque novamente estou tendo crises de tosse, gente. Novamente. Enfim, vamos continuar, tentar continuar, né? Vou começar a fazer minha pele com o Revitalift Burro Mágico da L'Oreal. Não tá saindo a voz, mas tá indo. E depois disso eu só vou pegar a minha base Time Wise da Mary Kay na cor bege 5 e bege 4. Vou misturar e vou aplicar primeiro no meu rosto com os dedos e depois eu vou vir com a minha esponjinha da beleza úmida e espalhar tudo muito bem com batidinhas pressionando contra a pele, que é para a pele absorver bem a base. Mas também a pessoa quer ter voz falando desse jeito, né? Falando rápido e muito. Bom, gente. Depois de terminar de aplicar minha base em todo o meu rosto, eu vou pegar meu corretivo da Natura Aquarela na cor bege claro e vou aplicar ali na região abaixo dos meus olhos, fazendo tipo um, um V, um triângulo, que é para iluminar bem toda essa região. E também vou usar o mesmo corretivo para iluminar o centro do meu rosto, ali no centro da testa, no centro do nariz, acima da boca e no queixo. Eu gosto de fazer isso para não deixar só essa região abaixo dos olhos iluminada, que fica esquisito. Quando tá só essa região abaixo dos olhos iluminada, o resto do rosto escuro, né? Fica muito esquisito, pelo menos eu acho estranho. Mas enfim, estou esperando tudo também com a minha esponjinha da Belize do mesmo jeito que eu espalhei minha base, dando batidinhas no rosto, que é para a pele absorver bem e não ficar nada marcado, ficar tudo bem esfumado, tudo bonitinho, do jeito que tem que ser. Bom, para salar o corretivo abaixo dos olhos eu vou pegar meu pó da Elf Under Eye, que é específico para essa região, e para salar o resto do meu rosto, o resto do meu rosto eu vou pegar meu pó translúcido da Candice Berenice e aplicar no resto do meu rosto com um pincelzão de pó grande. Hoje eu me controlei e não contornei meu rosto com a paleta da D. Tô usando o blush rulo da Benefit, o bronzer na verdade. E tô contornando meu rosto nas regiões que eu gosto de contornar, que é ali na região da mandíbula. Da mandíbula não, menina. Das bochechas, na testa, na mandíbula, agora na mandíbula. E também no meu nariz, olha, tava sem pincel para contornar o nariz. E usei uma dica de uma leitora, que é usar o pincel de iluminador da macrilã E gostei muito, gente, ó. Muito bom mesmo para contornar o nariz. Vou terminar meus olhos usando a sombra Cinnabar da Mary Kay, com pincelzinho de topo reto, bem rente a minha linha d'água. E vou esfumar essa sombra com aquela sombra top Candy opaco, com pincel lápis. Deixar tudo bem esfumado também. Não quis marcar muito embaixo, porque já tá muito marcado em cima, e eu quis dar uma suavizada mais embaixo, tá? Bom, para terminar, eu vou pegar minha máscara de cílios, do lado dos cílios inferiores, e vou aplicar nos meus cílios inferiores. Bom, gente, é isso para os olhos. É, depois disso, eu vou terminar minha pele. Vou pegar o blush Coralista, que já está acabando, né? E vou aplicar nas minhas maçãs. E pela milésima vez neste canal, vou iluminar meu rosto com o iluminador tendência da MAC. E vou iluminar ali no ossinho das maçãs, subindo um pouquinho ali para as têmporas também. E também vou iluminar acima ali da boca, que é para dar a aparência de uma boca maior. E também na pontinha do nariz, que é para dar o aspecto de nariz mais arrebitado. O batom que eu escolhi para completar essa maquiagem é o Bardot da Felicitar Lux. Ele é meu nude favorito da coleção da Felicitar. Eu amo muito o tom desse batom e eu achei que combinou bem com a maquiagem e completou o look do jeito que eu imaginava. Gente, se vocês ainda não viram, eu fiz resenha desses batons já aqui no canal, viu? Tem todos os batons da Felicitar. E é isso, gente, para essa maquiagem. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistirem. Um beijo e até o próximo vídeo. Olha a mãozona suja, menino. Linda.